e uge serve bonet fidelis cuia impauca fuisti fidelis sopra multate constituam dictito mi 2 de setembro de 2022, sexta-feira da vigésima segunda semana do tempo comum. Quem me julga é o Senhor. 1 Coríntios capítulo 4, versículos de 1 a 5. Irmãos, que todo o mundo nos considere como servidores de Cristo e administradores dos mistérios de Deus. A este respeito, o que se exige dos administradores é que sejam fiéis. Quanto a mim, pouco me importa ser julgado por vós ou por algum tribunal humano. Nem eu me julgo a mim mesmo. É verdade que a minha consciência não me acusa de nada. Mas não é por isso que eu posso ser considerado justo. Quem me julga é o Senhor. Portanto, não queirais julgar antes o tempo. Aguardai que o Senhor venha. Ele iluminará o que estiver escondido nas trevas e manifestará os projetos dos corações. Então, cada um receberá de Deus o louvor que tiver merecido. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe, e acompanhadas por cantos de Arpadei. Quanta sabedoria está contida nestas breves palavras do apóstolo, que terão grandes efeitos sobre nosso ser interior, se as assimilarmos profundamente. Em primeiro lugar, ele nos diz que, como cristãos, somos servidores e administradores dos mistérios de Deus. Um servidor cuida para que toda a honra seja dada a seu senhor, e de forma alguma quer reter os louvores para si mesmo agindo com verdadeira humildade ele sempre se coloca em segundo plano e abre caminho para que deus seja glorificado esta humildade o levará a estar atento examinando se realmente permanece no espírito de serviço ou se por acaso seus próprios interesses estão se intrometendo como coexistências em paulo Podemos notar esta atitude, pois sua preocupação constante é que o senhor seja reconhecido e não ele mesmo. o servo não é maior do que o seu senhor. Jesus nos ensina a fidelidade de um administrador é fazer tudo com o espírito de responsabilidade diante de seu senhor. o bem que lhe foi confiado é imensamente grande, portanto ele deve protegê lo e ao mesmo tempo multiplicá-lo. Nós guardamos o tesouro que nos foi confiado quando percorremos vigilantemente nosso caminho de santificação e protegemos o santuário de nossa alma, assim como o corpo, que é templo do Espírito Santo. Com efeito, estes são os primeiros tesouros que Deus nos confiou ao nos dar vida. Todos os dons recebidos devem ser utilizados fielmente para o louvor a Deus e o serviço da humanidade. A proclamação do evangelho será o modo de multiplicar este tesouro recebido. Para nós, como católicos, as palavras da leitura de hoje também significam mantermos-nos fiéis à doutrina da Igreja, receber os sacramentos de forma apropriada, e aproveitar as inúmeras riquezas de nossa igreja católica de modo que as gerações vindouras também possam receber desta abundância há outra declaração da leitura de hoje que vale a pena considerar e tirar as devidas conclusões a partir dela quem me julga é o senhor diz São Paulo e o mesmo se aplica a cada um de nós é ele quem nos chamará à responsabilidade quando chegar o tempo previsto por ele esta é uma verdade extremamente importante porque não são os homens que podem pronunciar a sentença definitiva sobre nós mas só deus de fato nós homens somos incapazes de conhecer a fundo o coração das outras pessoas Talvez seja possível adquirir um certo conhecimento sobre o que está no coração do outro, ou em nosso próprio coração, mas esse conhecimento será sempre limitado. Somente Deus descobrirá as intenções dos corações. Portanto, embora possamos e devamos discernir os atos em seu conteúdo objetivo, nunca poderemos determinar o grau de culpa ou o faremos de forma muito imperfeita estas palavras nos trazem muito consolo especialmente quando crescemos na certeza de que o juiz a quem teremos que prestar contas é um pai justo e misericordioso que quer nos perdoar e nos fortalecer a confiança nele que por um lado é fruto do amor e ao mesmo tempo acrescenta o amor nos ajudará a viver no espírito de serviço e na responsabilidade de um administrador com os dons a ele confiados a certeza de que só Deus é nosso juiz final pode dissolver em nós o respeito humano para que nos tornemos mais livres para cumprir nossa missão neste mundo Na antífona de hoje Ouvimos as palavras do Senhor ao servo fiel: Muito bem, servo bom e fiel, já que foste fiel no pouco, eu te confiarei muito, diz o Senhor. Glória, cente id in saecula saeculo romam et huc esse beonet fidelis cuia in paugam fuitis sopra multa te constituam dicitum mihi